like a bomb. Baby, let's go. Fala galera, aqui quem está falando é o Yuki. Bem-vindos ao vídeo do canal. Antes de começar o vídeo, se inscreve no canal, deixe seu like, ative o sininho de notificações para receber todos os vídeos. Galera, estou trazendo um vídeo aqui para vocês do Gravekeeper. Eu peguei a skin limitada dele, né? Skin A limitada. Então, bora lá para o outro. Dá um leve corte, galera. Então bora lá, galera. Vou pôr ele aqui no lobby. Olha que linda, gente. Então bora lá pra gameplay. Não vou jogar ranqueada agora, então bora lá. Desculpa pela tosse aqui. Eu tô meio gripado, gente. Então bora lá, galera.
É aí, amor. Tá atrás da pista. Ai, bosta, o FPS caiu. Vou dar um leve corte aqui, galera. Parece que o FPS voltou, galera. Vamos tentar. Droga! Bora lá, galera. Estou indo, peraí. Droga, não deu.
GG, galera. GG. GG. Então foi isso, galera. Até a próxima. Valeu. Tchau, tchau. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e ativar o sininho de notificações para receber todos os vídeos. Ah, não esqueça de compartilhar para todos os seus amigos.